aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Ó o cabresto, ó o cabresto, ó o cabresto. Vem no cabresto aqui, vem Zé, vem Zé, vem cá. Vai, vai, vai. Aqui ali, ó. Vai, não, aí, vai. Segura. O bichão tá forte aí, ó. Família resumo. Vem mais aqui, mano. Puxa. Oi, Ivan, sai que você vai aqui, tá liberando ou tá pra travar? Devagar, pessoal. Ajuda. Ih, tá roletando. Caralho! Mais um resumo! Aê! Resumo! 21 aí, ó, saiu! Você é louco, caralho! Monstro! Vai, porra! Caralho! Vai, porra! Caralho, que agonia, meu irmão. Mano, não dá pra ser. Quase me levou junto, irmão. Você é louco, mano. Puta que pariu! Caralho!
Caralho, mano. Boa sorte aí, pessoal da Arte Louca.